Bom, essa aqui é a máquina transporte triplo da Sansei. Essa é a 1560. Essa é uma máquina cópia de Durcop. Todas as etiquetas estão em português, tá? Essa é uma máquina com um cabeçote cópia de Durcop. É uma máquina muito boa. Você mexe no, na regulagem da altura do calcador. Robusta essa máquina. Costura macio, passa fácil no, nos caroços. Não tem problema de... Isso aí, pessoal. Máquina transporte duplo, modelo SA 1560. Vocês encontram aqui na Andrade Máquinas. Sansei é a sua melhor opção. Perfeita. Máquina muito forte. Um abraço, pessoal.